Ser humilde é compreender que estamos nessa vida só de passagem. É entender que enquanto estivermos vivos, sempre haverá um aprendizado. Na verdade, ser humilde é ter o significado de que sempre há um novo para ser conhecido, que não importa o que você já tenha na sua vida, como você é, os seus conhecimentos, importa que precisam ser renovados sempre, que estamos aqui para aprender a ser melhor a cada dia, para conhecer os nossos limites, respeitar o limite do próximo, tentar superar os nossos limites e respeitar a decisão do próximo. A pessoa humilde, ela sabe que não conquista nada sozinha, que tudo que conquistou tem ajuda do próximo, dos seus colaboradores. Já o orgulhoso acredita que fez tudo sozinho, que não precisa de ninguém. O humilde é feliz com pouco, se contenta com um sorriso, com um abraço, se contenta com as pequenas coisas da vida. Tudo é importante para o humilde. O orgulhoso não se contenta com nada. Nada é suficiente para alegrar o coração de um orgulhoso. Ser humilde é ter a certeza de que você sempre tem o que aprender, de que você nada sabe. Ser humilde é estar sempre aberto e pronto para refletir sobre uma nova possibilidade de vida.